Ô, Gilberto, e o SofaScore postou aí que o Cruzeiro possui os jogadores aí com duas maiores notas desse Brasileirão 2024, o Matheus Pereira e o William, tá? Mas também tem um outro jogador que tá aparecendo junto com o William, que vamos revelar quem é, pro Milton, por favor, que revelem o jogador misterioso! Lá no Internacional é o Wesley. É porque lá ele não tá achando cerveja, né? Então, lá no Internacional é o Wesley, pra gente aqui era Wesley. Então, os três jogadores aí com as maiores notas, Matheus Pereira, 7.60, William, 7.55 e Wesley, 7.55, seu Gilberto. É, meu filho. Impressionante. É, o Wesley agora tá jogando lá. Tá, Milton? Ontem, joga. Teve... O destaque dele foi no pênalti, que não, pra mim não foi pênalti, que deram pro Internacional, né? No lance dele com o Igor Rabelo. Mas ontem, atuação discreta, vai. É abafada. Atuação discreta. Sim. Pegou o paredão atleticano, coitado. Não, pode pegar até paredinha. Banquinho, tá assim, tamborete. Mas ele tá bem lá, viu? Agora, brincadeira. Tampinha de garrafa já não dá pra passar por cima. Mas são números, então, né? Não é ele tá bem, é que o Inter deve tá mal, né, velho? É, mais ou menos. Quando ele é a solução, não, ele tá bem lá, cara, sério, ele tá jogando bem. São números, né, pessoal? Ele tá bem sim. E números é uma coisa que a gente não entende, né, Milton?